E eu queria convidar todos, meus amigos, minhas amigas, pessoas que são interessadas na cultura brasileira. Hoje é um dia importante, porque nós vamos participar da plataforma Dialoga Brasil, onde o governo vai, aos poucos, colocando todos os programas, estratégias, políticas de todos os ministérios. Hoje é o dia da cultura, então, a partir desse momento, independente de onde more, de onde esteja, os brasileiros e brasileiras vão poder contribuir para a construção das políticas de cultura. Então, eu gostaria que vocês acompanhassem e podem começar já hoje. Aliás, já tem, já está no ar e já tem gente mandando questões, mandando sugestões. Então, vamos nessa que vai ser um momento importante de ampliação da participação na construção das nossas políticas.